Fala galera, meu nome é Peck. Fala galera, meu nome é Mike. E a gente tá aqui pra gravar aquela tag 50 fatos sobre mim que vocês pediram muito nos comentários do YouTube. Sim galera, são 50 perguntas que devem ser respondidas, bem que tá. Cada um vai responder 25 perguntas. Sim, de forma intercalada, já que a gente tem um canal que é de duas pessoas. Então vai fazer uma 50 fatos ou 25 fatos sobre o Peck e o Mike. Sobre assim. Nós. Sobre nós, sobre nós. Sim. Então vamos lá, moço, pode começar. Meu nome completo é Tarik Felipe Álvares Pacanhã. Meu nome é Mikael Linker. Eu tenho 19 anos. Eu tenho 17 anos. Eu já fiz uma cirurgia plástica no nariz que não deu muito certo. Eu nunca quebrei nenhuma parte do meu corpo. Meu prato favorito de comida é lasanha. Meu prato favorito é carne assada. Eu nunca vi nenhum anime. Pra falar a verdade, eu só vi alguns episódios de Dragon Ball, porém eu nunca tive interesse. Mas eu sei quem é o Goku, hein? Eu gosto de anime. Meu anime favorito é One Piece. Bom, meu nick é PeckTW, porque Peck vem do meu sobrenome, Pacanhã, e TW é de um clã de Counter-Strike que eu participava. Meu nick é Mike The Link. Porque é um anagrama de Mikael Linker, que é meu nome. Eu tenho 5 gatos. Eu tenho 1 cachorro e 4 galinhas. Galinha? Sim. Eu moro em Londrina, no estado do Paraná. Eu moro numa cidade no interior de Goiás. Eu adoro vestir moletom, mas isso eu acho que todo mundo sabe. Eu aprendi inglês jogando videogame. Eu gosto mais de PlayStation 4 do que Xbox One. Eu gosto mais de PS4 também. Meu esporte favorito é o tênis. Meu esporte favorito é a natação. O melhor desenho animado do mundo é 1,75m que eu Eu tenho 1,75m. Eu tenho 1,80m. O melhor desenho animado é o Bob Esponja, na minha opinião. Na minha opinião, o melhor desenho animado do mundo é Invasorzinho. Moço, ninguém vê Invasorzinho. Verdade, ninguém vê, só eu mesmo. Meu filme favorito é Resgate do Soldado Ryan. O meu filme favorito é Matrix. Bom, o que eu não faço quando tô no PC? Provavelmente dormindo. O que eu não faço quando tô no PC é quando eu tô jogando videogame, né? O canal que eu mais acompanho é o Pipa. O cara que eu mais acompanho é o Jovem Nerd. Meu melhor amigo é o Mike. Meu amigo é o Batista. Quê? Meu jogo favorito é GTA. Meu jogo favorito é Metal Gear. Eu jogo videogame desde os meus 9 anos, mais ou menos. Eu jogo videogame desde os meus 3 anos. Eu fiz 3 anos de boxe. Eu fiz 3 anos de Minecraft. Qual é o vídeo favorito do canal? Era o Brian, a lenda. Meu vídeo favorito do canal são os vídeos de Happy Wheels. Eu me divirto muito gravando. Quem ganharia no PVP? Mike ou Peck? Mike. É claro que era o... Tá, é o Mike. Eu odeio o calor. Eu adoro o frio. Eu morro de vontade de sair do país. E eu nunca viajei pra fora do país. Então é isso, galera. Essas aqui foram as 25 perguntas para nós. Caso você gostar do vídeo, que não gostei, né, moço? Exatamente. E perdoa alguma coisa, galera. Desculpe, é a primeira tag que a gente faz. A gente não tem muito bem essa noção de como fazer. A gente tentou fazer uma tentativa e espero que tenha gostado. Sim, galera. Então é isso. Até mais. Tchau. Tchau.